Eu prometo te respeitar, cuidar de você todos os dias da minha vida. Prometo ser sua melhor amiga e companheira. Prometo fazer o possível e até o impossível para ver a sua alegria, porque a sua alegria também é a minha. Prometo pôr o nosso relacionamento como prioridade na minha vida e prometo te amar com todas as forças. Afinal, eu já te amo tanto, não é mesmo? E como diria Vinícius de Moraes, eu sei que eu vou te amar. Por toda a minha vida eu vou te amar. E em cada despedida eu vou te amar. Mas hoje eu tenho uma boa notícia. Hoje não vamos precisar mais dizer tchau. Hoje se inicia o primeiro dia do resto das nossas vidas. Com amor, Alice. Time I see you, I'm caught up in your magic. When I fall to pieces, you pull me back together. And when we are together. Nesse dia especial, eu quero agradecer por ser essa mulher incrível que você é. Eu tenho orgulho de quem você se tornou. Você me inspira a ser melhor todos os dias, me faz sempre seguir em frente e nunca desistir. Entre mim e você, há uma dádiva, que é a disposição de aprender um com o outro. Eu aprendi com você a amar e perdoar. Eu aprendi contigo que o amor é cultivado todos os dias. Aprendi que não preciso guardar somente para mim as minhas angústias e fraquezas, mas que eu posso compartilhar. E assim tenho feito. E minha vida tem sido transformada, pois você é minha melhor amiga e confidente. Hoje eu estou casando com a menina dos meus sonhos, aquela que desejei quando ainda era adolescente. Para você eu guardei meu coração e o amor que aprendi com os meus pais. Alice, você é a mulher da minha vida. Agradeço a Jesus todos os dias por cuidar de nós durante todos esses anos. Ele é o nosso principal convidado. Eu prometo diante dele, de todos os nossos amigos e familiares aqui presentes, que amarei e cuidarei de você todos os dias, até que a morte nos separe, ou até que ele venha. Take me to your room, I transcend when I...